Não. Aquele tipo não me engana. Ele vem para a província e pensa que pode fazer o que quer, por ser ouvidor do rei. Mas tudo tem um limite, hã? Eu não vejo motivo para tanto fofô. Você ainda não sabe da maldade que os homens são capazes por luxúria, minha beija. Escute, querida. Você recebeu de Deus um dom que é, ao mesmo tempo, uma desgraça. É a sua beleza. Escute bem o que lhe digo. Amanhã o ouvidor vai embora. E eu garanto para o senhor como dentro de 2 dias ele terá se esquecido de todos nós aqui dos Araxás. E tem outra coisa que o senhor se esquece. Eu amo meu noivo. Eu só fui a esse baile porque o senhor pediu. Eu vou me casar com o Antônio. E essa noite, quando eu for dormir, é nele que eu vou pensar. E não no ouvidor do rei. Eu sei, minha neta querida. Eu sei.